dia de jogo em Strikeland, mas é um dia bem diferente do comum. Está tão silencioso quanto... estádio vazio. Eu estou aqui com o temível goleiro do Azul, De Los Santos. Você quer dizer alguma coisa antes de começar o jogo? Com ou sem torcedores. O Azul não veio para Strikeland para julgar ninguém. Mas é claro que os torcedores dos Strikers vão ter que ter mais cuidado no futuro. Chega! Chega de você! Chega de tudo! Chega de dizer chega! Eu tenho que fazer alguma coisa. Não, desculpa. Eu estava aqui pra... Paulo, eu estava pensando em você mesmo. Estava? Claro, somos as duas únicas pessoas que podem consertar isso. Como? Você vai colocar a gente dentro do Strikeland. Eu não contaria com isso! Olá! Nervoso? Ah, é claro que não. A única torcedora que eu preciso é a minha mãe. E onde é que ela tá, bicho? Eu sei lá. Deve estar em casa, bem longe daqui. Eu tô bem. Quer dizer que é tudo uma conspiração? Aham. Para destruir a autoconfiança do El Matador? Você conhece o El Matador? Sim. Mesmo? Conhece mesmo o El Matador? Posso apresentá-lo a você. Ai! Espera um pouco. Não são aqueles caras? Nós somos uma lenda. Por nossa causa, os Super Strikers vão jogar sem nenhuma torcida no estádio. Parabéns pra nós! Oi! Vocês não são aqueles torcedores famosos dos Super Strikers? É claro que sim. Eu só quero me desculpar pela confusão no jogo contra o Colossus. Beleza, a gente aceita as suas desculpas, mas agora a gente tem... Mas, gente, e o jogo? Os Super Strikers precisam da gente. Ah, meu Deus, olha! Alguém jogou fora as coisas dos Super Strikers. Parece que eu cheguei bem a tempo. Vamos armar um show que os Super Strikers jamais vão esquecer. Tem uma pequena multidão hoje em Strikeland. Os jogadores! Como? O que foi aquilo? Eu não escuto a sua torcida, El Matador. Será possível? O retorno do velho El Matador? Só podemos torcer. Acho que essa não é a sua noite, El Matador. É uma noite silenciosa, não é? Por quê? Por quê? Por que isso está acontecendo comigo? El Matador parece estar em outro mundo. Isso pode custar caro pro time. O Azul marca no finalzinho do primeiro tempo. Pra ser sincero, nunca disse isso antes, mas eu estava errado. Eu preciso dos torcedores. E aqueles que estão em casa? Eu sei que eles estão lá, mas eu não posso ouvi-los. Bicho, a gente precisa de um milagre. E se ele não acontecer, teremos que substituir o El Matador. Lá vem os Super Strikers. Espero que eles... o El Matador melhore seu desempenho no segundo tempo. Se eles perderem para o Azul, vão cair na tabela da Superliga.
Tchauzinho! Bela jogada do Super Strikers! Ah, não. É pior do que eu pensava. Boa jogada, Shanks. Às vezes você tem que fazer as coisas assim. De Los Santos vai na bola e ela bate na trave! E acaba no Special Matador. Ele está livre. Esta é a melhor chance dos Strikers no jogo. Eu vou conseguir! É um matador! Ele parece perdido, Brenda. Ele tá paralisado! Eu devo estar muito louco. Agora eu tô ouvindo coisas. Eu também tô ouvindo. Sério? Mac, que coisa estranha é essa que eu tô ouvindo? Uma música? Parece que milhares de torcedores se reuniram em volta do estádio e cantam uma música para El Matador. Como? Você é o matador. Você é o goleador. Finalmente! Parece que El Matador voltou a ser ele mesmo. É, a torcida levanta a moral do Matador, Mac! El Matador é o melhor jogador. E El Matador volta a marcar! 2-1 pros Strikers! Você é goleador. Você é o matador. Vai mais. Só você mesmo é o matador. Que volta por cima, El Matador! Sim. Eu juro que nunca mais vou subestimar a torcida, Lina.